Sejam muito bem-vindos a mais um Bíblia, Papel e Caneta. Prepara o teu coração, que Deus vai falar muito com a gente hoje aqui. Você que já estava aí com a expectativa de receber algo que o céu tem para te entregar. Eu sei que você já estava aí esperando, com o coração queimando para ouvir a voz do Senhor. E eu te garanto que vai valer a pena, então já clica nesse aviãozinho aqui, ó, desse lado aqui, compartilha, manda para geral, para que mais pessoas ouçam a voz de Deus juntos com você. Aproveita, já deixa aí o hashtag Bíblia, Papel e Caneta. Coloca aí o hashtag para a gente estar compartilhando essa live. Vamos lá? Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu Marcos. O capítulo é o de número 7. O versículo é o de número 31. Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu Marcos. Capítulo de número 7, versículo de número 31. E ele, tornando a sair dos termos de Tiro e de Sidom, foi até o mar da Galileia, pelos confins de Decápolis, e trouxeram um surdo que falava dificilmente, e rogaram-lhe que pusesse a mão sobre ele. Tirando a parte de entre a multidão, meteu-lhe o dedo nos ouvidos e, cuspindo, tocou na língua. Levantando os olhos ao céu, suspirou e disse: Efatá, isto é, abre-te. E logo se lhe abriram os seus ouvidos e a prisão da sua língua se desfez. E falava perfeitamente. Ok? Vamos ficar até aqui? Esse texto aqui, ele fala da cura de um homem que é surdo e possui também uma deficiência na sua fala. Então é a cura do surdo e gago de Decápolis. Outras expressões da Bíblia falam que é a cura do surdo e mudo. Mas a verdade é que, além desse homem possuir uma deficiência auditiva, ele possuía também uma deficiência na sua fala. Jesus está passando pelos territórios de Tiro e de Sidom, dois territórios que fazem divisa com uma cidade que é estrangeira. E quando Jesus passa por esse território, vão levar até Jesus um homem que é surdo e que falava dificilmente. Porque o texto diz que, além dele não ouvir, ele tinha dificuldade no falar. Rogaram que pusesse a mão sobre ele. Jesus então atende a petição da multidão, porém tira aquele homem da multidão. O texto diz que, tirando a parte de entre a multidão, colocou o dedo nos ouvidos. Em seguida, Jesus cospe e toca na língua. Jesus toca no ouvido, cospe e toca na língua. Ele levanta os olhos ao céu, suspira e dá uma ordem de comando chamada Efatá, que é uma expressão que vem do aramaico, que significa abre-te. Após essa ordem de comando, o texto diz que logo os ouvidos, como a sua língua, se desfez, e ele falava perfeitamente. Ok? Isso aqui é um pequeno resumo do contexto que está inserido. Pequeno resumo do texto que está inserido no contexto do capítulo 7. Do verso 31 ao 37 de Marcos, tá? Existem algumas aplicações aqui para a gente observar. Já vai compartilhando essa live com geral, com seus amigos, colegas, porque Deus vai falar muito com a gente aqui. Beleza? Vamos lá. E ele, tornando a sair do território
de Tiro e de Sidom. Jesus está passando aqui por dois territórios onde tanto o território de Tiro como o território de Sidom são territórios de origem estrangeira. Jesus é judeu e sabe que judeu, sendo judeu, não se dava com os tipos de pessoas que habitavam nessa região. Mas como Jesus, obviamente, tem propósito sobre todas as coisas, a fronteira de Tiro e de Sidom não vai ser um impedimento para que Jesus faça um milagre. Por quê? Apesar de ficar meio estranho, mas dá para entender o Jesus ali. Não existem fronteiras quando Jesus quer operar. Não existem barreiras quando Jesus quer operar. Não existem dificuldades quando Jesus quer operar. Não existem circunstâncias que conseguem impedir o propósito de Deus. Quando Jesus quer fazer, Ele faz. Quando Jesus quer fazer, não há fronteira, não há diferença, não há distância, não há falta de recursos, não existem problemas que são capazes de impedir o trabalhar de Deus. Quando Jesus quer fazer, Ele faz. Por isso que não há fronteiras para Jesus. Não importa as dificuldades, a distância. Se for o propósito dele fazer, ele vai fazer e ponto. Foi até o mar da Galileia, pelos confins de Decápolis, e trouxeram-lhe um surdo. Trouxeram-lhe um surdo. Vamos lá. A gente não sabe quem levou esse homem até Jesus. A gente não sabe quem são essas pessoas. Mas o texto diz: trouxeram-lhe um surdo. Alguém está levando esse homem até Jesus. A gente não sabe se essas pessoas têm um grau de parentesco, de relacionamento. Mas a verdade é que essas pessoas que estão aqui estão levando o surdo até Jesus.
A amizade verdadeira te aproxima de Jesus. Eu não sei quem são essas pessoas. Eu não sei o grau de relacionamento que o surdo tem com elas. Mas eu sei que a amizade verdadeira é aquela que te leva mais perto de Jesus. A amizade verdadeira não é aquela que te chama para fumar maconha. A amizade verdadeira não é aquela que paga uma noite para você ir para festa, você ir para balada, você ir para o mundo dançar. A amizade verdadeira não é aquela que te convida para as drogas. A amizade verdadeira é aquela que te aproxima de Jesus. Se cerque de relacionamentos que te aproximam do altar. Se cerque de amizades que possam te aproximar de Deus. Amizades que possam te ajudar espiritualmente. Tenha amizades que possam te aproximar do céu. Porque a verdade, a amizade verdadeira não vai ser aquela que vai te aproximar do mundo, mas sim aquela que vai te aproximar de Deus. Trouxeram-lhe um surdo que falava dificilmente e rogaram-lhe que pusesse a sua mão sobre ele. Rogaram-lhe que pusesse a sua mão sobre ele. E tirando a parte, preste atenção aqui, ó. Tirando a parte de entre a multidão. Perceba o seguinte. Existem milagres que Jesus fez na frente da multidão. Existem milagres que Jesus fez no meio da multidão. Especificamente esse, Jesus faz a parte da multidão. E tirando a parte de entre a multidão, Jesus pega o surdo e tira ele da multidão. Por que Jesus faz isso? Vezes a multidão atrapalha o milagre que Jesus quer fazer. Às vezes Jesus nos separa no meio da multidão porque a multidão tenta atrapalhar o propósito. Às vezes quem está no meio da multidão acaba atrapalhando o que Jesus quer fazer. Você precisa ter maturidade para entender que tem momentos que Deus vai tirar pessoas da sua vida. Existem momentos que Deus arranca pessoas de perto da gente.
Não porque essas pessoas são más, não porque Deus odeia essas pessoas. Não, não, é porque elas não estão mais vinculadas ao nosso propósito. E quem está na multidão vai atrapalhar o propósito. Eu preciso ter maturidade para me despedir de pessoas que não estão no propósito. Nem todo mundo que andou com você no passado vai andar esse ano. Nem todo mundo que frequentou sua casa no passado vai frequentar esse ano. Nem todo mundo que frequentou sua casa ano passado vai frequentar sua casa esse ano. Tem momentos que é o próprio Deus que te deixa sozinho. E Ele te deixa sozinho para que um milagre aconteça. Às vezes é o próprio Deus que está te limpando, está arrancando pessoas do seu caminho, está te deixando no meio de um processo. E você não entende por que fulano te deixou. Do nada fulano mudou com você. Do nada fulano saiu da igreja. Do nada fulano parou de frequentar a tua casa. Do nada fulano te abandonou. As pessoas estão te deixando. E o que você não compreende, não consegue compreender, é que Deus tem um propósito com você sozinho. E tem horas que a multidão atrapalha o processo que Deus está fazendo. Tem ciclos que abrem, mas tem ciclos que fecham. Você precisa ter maturidade para se despedir das pessoas. Para de tentar segurar na tua vida gente que Deus colocou para fora. Para de tentar prender na tua vida gente que Deus tirou de perto. Para de ficar insistindo em amizades, em relacionamentos que foi o próprio Deus que arrancou. Sabe, tem gente que está atrapalhando o propósito, que não vai te ajudar a viver um milagre. E Deus vai tirar essa pessoa da sua vida. Porque às vezes a multidão atrapalha o milagre que Jesus quer fazer. Por isso que Jesus pegou o homem e colocou em um lugar à parte. Entende isso ou não? Porque às vezes a multidão atrapalha o milagre. Às vezes é o próprio Deus que arranca. Porque Ele tem um propósito muito maior nessa história. Agora, a gente tem que sempre prestar atenção nos detalhes. Porque se a gente não for detalhista, a gente não pega isso aqui que eu vou soltar para vocês. Sempre quando você lê a Bíblia, leia observando os detalhes. Ó. Ele meteu os dedos. Preste atenção. E tirando a parte de entre a multidão, meteu-lhe os dedos nos ouvidos. Mas olha o que diz o 32. E rogaram que pusesse a mão sobre ele. Então o detalhe é, os homens pedem para que Jesus toque com o quê? Com a mão. Mas Jesus tira da multidão e toca com o quê? Com os dedos. Preste atenção nos detalhes. Os homens que trouxeram o surdo pediram para que Jesus tocasse no surdo com a mão. Jesus atende a petição da multidão, tira o homem da multidão e toca com os dedos. Presta atenção nos detalhes, senão você não pega isso. As pérolas estão nos detalhes. Os homens rogaram que Jesus tocasse com a mão, mas Jesus decide apenas tocar com os dedos. Entendeu isso? Os homens querem a mão, mas Jesus vem e toca com... Porque Jesus quer ensinar duas coisas aqui. Primeiro, thank you.
homens pedem para Jesus tocar com a mão, mas Jesus vem e toca apenas com os dedos. Porque a primeira lição que Jesus mostra é que nunca vai ser do nosso jeito. Nunca vai ser da forma que a gente quer. A partir do momento que você clamou para que Jesus intervisse na história, você precisa aprender a estar se submetendo à vontade dele. E muitas das vezes aquilo que ele quer fazer não é o que você quer fazer. Muitas das vezes aquilo que ele quer fazer não é o que os seus desejos têm vontade de fazer. Muitas das vezes aquilo que ele quer fazer não é aquilo que você quer fazer. Você quer fazer de um lado, Deus vai fazer de outro. Se você quer de um jeito, Deus faz de outra forma. Você quer de uma maneira, Deus decide fazer de outra maneira. Que nunca vai ser do jeito que você quer. Não vai ser da forma que você quer. Não vai ser do jeito que você quer. Não vai ser como você quer. Deus faz questão de te confrontar. Porque quando é Ele que está no comando das coisas, não acontece da forma que você quer. E você precisa aprender a se submeter à vontade de Deus. Ainda que muitas das vezes a vontade dele não seja igual à sua. Ainda que muitas das vezes a vontade dele seja você ficar quando você quer sair. Ainda que muitas das vezes a vontade dele seja para você continuar quando você quer desistir. Ainda que muitas das vezes a vontade dele é estar em lugares que você não quer estar, mas Deus manda você estar. Porque não vai ser do seu jeito. Você não pediu para Deus intervir? Você não clamou pela presença dele? Então ele vai fazer do jeito dele, da forma dele, da maneira dele, que não é da mesma forma que você quer. Olha isso. Alguém pede para que Jesus toque com a mão. Só que Jesus decide tocar com o dedo. Pediram a mão, rogaram que pusesse a mão sobre ele. Ele tira a parte e toca com os dedos. O dedo de Jesus é suficiente para o milagre acontecer. Você só precisa do dedo dele. Um toque de Jesus cura a sua vida. Um dedo de Jesus liberta a sua família. Um dedo de Jesus muda a sua história. Um dedo de Jesus muda a sua vida. Um dedo de Jesus transforma a sua mente. Um dedo de Jesus te capacita. Um dedo de Jesus muda você de dentro para fora. Você só precisa do dedo de Jesus. O dedo de Jesus é suficiente.
um penteleco de Jesus vira um vendaval de vitória. É só o toque dele que você precisa. Você não precisa da mão dele, é só o dedo. Você não precisa de coisas grandes, ele usa coisas pequenas. O dedo de Jesus é suficiente para o milagre acontecer. Porque Deus usa coisas pequenas para fazer coisas grandes. Deus usa coisas pequenas para fazer coisas grandes. Vai vir de onde você menos espera. Deus vai mostrar a glória dele. Deus vai usar coisas pequenas para fazer coisas grandes. Vai vir de onde você menos espera. Você está achando que vai vir de um lado, Deus faz do outro. Deus usa até quem não tem recursos para te ajudar. Você está achando que Deus vai usar um crente? Deus usa um ímpio. Como Ciro, que Deus levantou para libertar Israel da Pérsia. Você está achando que Deus vai levantar alguém que tem dinheiro? Deus usa um pobre. Sabe? O dedo de Jesus é suficiente para fazer um milagre. Porque Deus faz isso com coisas pequenas. Ele faz coisas grandes. Ele usa coisas pequenas para fazer coisas absurdamente grandes. A nuvem era pequena do tamanho da mão de um homem, mas foi suficiente para chover sobre uma nação inteira. Porque Deus usa coisas pequenas para fazer coisas grandes. Uma vara, um pedaço de madeira lançado no mar, não serviria praticamente nada. Mas no mundo espiritual, Deus usou a vara para abrir um mar inteiro pelo meio. Porque Deus usa coisas pequenas para fazer coisas grandes. Você entende isso? Que o dedo dele é suficiente. Você não precisa de muita coisa, você só precisa do toque dele, do dedo dele, para que as coisas comecem a acontecer sobre a tua vida. Aí vai acontecer algo aqui interessante. Porque com os dedos, Jesus resolve tocar nos ouvidos. Tirando a parte de entre a multidão, meteu-lhe os dedos nos ouvidos. Cuspindo, tocou na língua. Está muito claro aqui que primeiro Jesus tocou aonde? Nos ouvidos. Para depois tocar onde? Na língua. Vem comigo. Primeiro Jesus tocou aonde? Nos ouvidos. Para depois tocar na... Primeiro Jesus tocou nos ouvidos. Para depois tocar onde, gente? Na língua. Os senhores são inteligentes. Por que que Jesus toca no ouvido? Para depois tocar na língua. Alguém se arrisca? Por que que Jesus toca nos ouvidos? Para depois tocar na língua. Alguém se arrisca? Por que que Jesus toca no ouvido? Para depois tocar na língua.
Porque antes de você falar, precisa aprender a ouvir. Antes de você falar, precisa aprender a ouvir. Por que Jesus toca no ouvido para depois tocar na língua? Porque antes de você falar, você precisa aprender a ouvir. Primeiro você vai ouvir para depois aprender a falar. Você não vai falar para depois ouvir, você vai ouvir para depois falar. Então tem muita gente querendo falar, mas não está preparado para ouvir. E quem não está preparado para ouvir, também não está preparado para falar. E tem muita gente querendo ensinar, mas não ouve. Tem muita gente querendo falar, mas não escuta. Tem gente querendo pregar, querendo cantar, querendo oportunidade, reclama quando não tem oportunidade. Quer falar, mas não aprendeu a ouvir. Se você não passa por uma escala de audição, você não está apto para falar. Porque é o fato de ouvir que vai me habilitar a falar. Então ouve primeiro e fala depois. Quem não está pronto para ouvir, não está apto para falar. Você precisa ouvir. Você precisa entender que na vida tem escada, tem processos. Você quer falar, mas não vai à escola dominical da tua igreja. Você quer falar, mas não participa do culto de ensino. Você quer falar, mas não senta para ouvir. Você quer falar, mas não espera o momento. Então, quem não senta para ouvir, também não está preparado para falar. Ouve primeiro, fala depois. Escuta primeiro, fala depois. Entende primeiro, fala depois. Não tem como assumir oportunidade para falar se você ainda não aprendeu a escutar. Você precisa ouvir. Você precisa entender que o ministério é feito também por esses degraus. Tem um tempo certo para todas as coisas. E quem não ouve, não fala. Então era Deus ensinando que primeiro ele vai precisar ouvir. Porque quem aprendeu a ouvir vai conseguir falar. Primeiro, eu ouvi. Ah, pastor, mas eu não consigo ouvir. Tem hora que dá vontade de falar. Eu tenho que colocar para fora, senão eu vou explodir. O que eu aprendi no evangelho? Não, porque tá pensando que eu sou bobo. Eu não vou ficar engolindo sapo na igreja. Não, verdade. No evangelho você não vai aprender a engolir um sapo. Você vai aprender a engolir um elefante inteiro. Até você entender que o evangelho é perdão, é misericórdia. Você vai ouvir para depois falar. Ah, não, porque se não falar eu vou explodir, eu sou dessas. Eu não tenho sangue de barata. Não, realmente, você não tem que ter sangue de barata. Você tem que ter sangue de cordeiro. O cordeiro apanha e vence mudo. Primeiro você vai ouvir, para depois falar. Que de nada adianta falar tanto e ouvir pouco. Jesus toca no ouvido para depois tocar na língua. Aí olha o que Jesus falou fazer, que é extremamente interessante. Jesus cospe. Jesus cospe e toca na língua. O ato de cuspir pode parecer desprezo. Só isso você precisa entender.
parece desprezo, mas é milagre. Porque ele cuspiu e você não está entendendo. Ele cuspiu e você não compreende. Só que parece desprezo, mas é milagre. Parece que ele está fazendo uma situação para te desprezar. Parece que é uma situação para te humilhar. Parece que é uma situação para te constranger. Parece que é uma situação para te machucar. Parece que é uma situação para te ferir. Parece que é uma situação de desprezo, mas na verdade não é desprezo. É milagre. Ele fez para fazer um milagre. É o processo preparando o milagre. É o processo preparando o milagre. É o processo preparando a vitória. É o processo preparando a cura. É o processo preparando a bênção. É o processo preparando o milagre. Então não é que Deus desprezou você. Não é que Deus te abandonou. Não é que Deus não quer teu bem. Não é que Deus não te ama. É porque é esse processo que vai te levar ao milagre. Então não reclama se a decisão dele foi cuspir e tocar na língua. Porque é esse processo que vai me levar para o milagre. Parece que é desprezo, mas é milagre. Parece que é frustração e humilhação, mas é milagre. Ele cospe e toca na língua. O que que é a saliva de Jesus? O que que é a saliva de Jesus? Jesus toca no ouvido com o dedo, mas quando vai tocar na língua, ele toca, ele cospe nos dedos e toca na língua. Quando Jesus toca na língua, o texto diz aqui, ó, a prisão da língua se desfez. A prisão da língua se desfez. Quando Jesus toca na língua, cuspindo, tocou na língua e gritou Efatá, o texto diz, a prisão da língua se desfez. Quando Jesus cuspiu, Jesus está fazendo o quê? Saliva. O que que é a saliva de Jesus? É a pá. O que sai da boca de Jesus é a pá. Lavra. Quando a palavra toca na língua que está preso, o texto diz, e a prisão da língua se desfez. Quando a palavra que toca na língua, o texto diz, e a prisão da língua se desfez. Por quê? A palavra toca liberta. Onde a palavra toca cura. Onde a palavra toca liberta. Onde a palavra toca transforma. Onde a palavra toca muda. Onde a palavra toca restaura. Onde a palavra toca abençoa. Onde a palavra toca desfaz. Onde a palavra toca, desamarra. Onde a palavra toca, transforma. Onde a palavra toca, liberta. Tem gente que viveu uma vida do mundo. A palavra chegou, foi transformada. Tomava mais de 10 caixas de latinha de cerveja no final de semana. Ouviu a palavra, foi transformado.
ia pra baile funk, passava o final de semana dançando. Ouviu a palavra, virou profeta. Tinha uma vida no tráfico, fumava maconha. Quando a palavra chegou, saiu do tráfico, largou a maconha. Vivia uma vida de cocaína, era dependente químico. A palavra chegou, te libertou das drogas. Tinha amante, prostituição, era infiel no casamento. A palavra chegou, te deu casamento, te deu família, te deu filho, te deu caráter, mudou sua vida. E essa mesma palavra vai te levar para o céu. Onde a palavra toca, liberta. A palavra toca, cura. A palavra toca, transforma. E levantando os olhos ao céu, olha o que Jesus faz. E levantando os olhos ao céu, suspirou e disse: Efatá. Jesus levanta os olhos ao... Jesus poderia ter feito um milagre só com o toque dos dedos na língua. Mas ele toca na língua e olha para o céu. Champlin diz que quando ele olha para o céu, ele estava esperando a autorização do Pai. Isso tem sentido teológico, porque por mais que Jesus, sendo filho, tivesse autoridade para fazer qualquer coisa como esse milagre, Champlin diz que Jesus não fazia nada sem a autorização do Pai. Ele não trabalha sem concordância. Então, quando ele olha para o céu, segundo o comentário bíblico de Champlin, ele está esperando a autorização do Pai. Não faça nada sem autorização do Pai. Não se mexa sem autorização do Pai. Não tome caminho sem autorização do Pai. Não tome direções sem autorização do Pai. Não namore gente que o Pai não confirmou. Não case com gente que o Pai não confirmou. Não assuma partido sem a autorização do Pai. Espera a autorização de Deus. Deixa Deus abrir as portas, deixa Deus confirmar, deixa Deus te dar a direção que você precisa. Não faça nada sem a autorização do Pai. É por isso que tem gente se machucando, se ferindo. Entra em caminhos que não era para entrar, se envolve com gente que não era para se envolver. Ah, porque eu vou ouvir meu coração, que quando fala meu coração é Deus, é isso que a Bíblia diz? A Bíblia fala que o coração do homem é enganoso. Ah, mas eu tenho paz, eu estou com meu coração em paz. O teu coração não tem que estar em paz, o teu coração tem que estar na palavra.
Cuidado você ouvir a voz do teu coração, e teu coração não tem nada a ver com as coisas do Espírito. Tem um monte de gente que eu conheço que está pecando em paz. Gente que eu conheço que está com amante, na prostituição, e está em paz. Um monte de gente por aí que está fazendo o que é errado e está em paz. Porque nem toda a paz que a gente sente vem de Deus. Jonas, quando desobedeceu ao Senhor, ele caiu em um sono profundo. Que paz é essa que ele teve para cair no sono profundo? Não foi uma paz que veio de Deus. Cuidado, porque essa paz pode ser fruto de iniquidade, cauterização da mente, a ponto de você achar que está tudo bem, mas na verdade os caminhos estão te distanciando de Deus. Não há paz fora da direção de Deus. Não há paz fora do propósito do Senhor. Não tem como ter paz fazendo aquilo que é errado. Não tem como usar a Bíblia para defender argumentos errados, justificar seus erros, justificar suas falhas. Não faça nada sem a direção de Deus, rapaz. Espera Deus falar. Espera Deus dar sinal verde. Espera Deus confirmar. Espera Deus dar a instrução que você precisa. Você precisa acatar isso aqui. Não faça nada sem autorização do Pai. Se Deus não mandou, não faz, meu filho. Deus não deu ordem, não entra. E disse: Efatá, e você sabe que a palavra Efatá é uma ordem de comando de expressão aramaica que significa abre-te. Entendo algumas coisas aqui. Primeiro, o surdo não pode ouvir o que Jesus fala. Porque ele é surdo, não consegue ouvir. Então o grito de Jesus é para alguém que não é um surdo, porque o surdo é deficiente. Jesus está se comunicando com alguém. Abre-te! Solta! E não é com físico que o surdo não pode ouvir Jesus. Mas o mundo espiritual está escutando o que Jesus está falando. Preste atenção. O mundo espiritual escuta o que Jesus está falando. O surdo tem deficiência auditiva. Ele não ouve. Mas o mundo espiritual está ouvindo a ordem de comando de Jesus. Solta! Abre-te! Desfaz! Desata! É o significado da ordem Efatá. Quando Jesus grita, olha isso, e logo se abriram seus ouvidos, e a prisão presta atenção aqui, e a prisão da língua se desfez. Quando Jesus grita, Efatá, solta, o surdo não ouve, mas alguma coisa no mundo espiritual está ouvindo. Tanto ouve que os ouvidos dele foram abertos na mesma hora e a prisão da língua se desfez. Aí eu vou te fazer uma pergunta: quem é que aprisiona a vida do homem? Deus ou o diabo? Vou perguntar de novo. Quem é que aprisiona a vida do homem? Deus ou o diabo? E a prisão da língua se desfez. Vou perguntar mais uma vez. Quem é que aprisiona a vida do homem? Deus ou demônios? Bom, alguém está dizendo o diabo que aprisiona. O diabo. O inimigo, o adversário, o diabo.
Então, quem aprisiona a vida do homem é Satanás. Quando Jesus grita, Efatá, abre-te, solta. Quando Jesus dá uma ordem de comando, desata. O texto diz que a prisão da língua se desfez. Então, quem estava aprisionando aqui teve que soltar. Se quem prende é diabo, significa que esse homem, ele é surdo, ele é mudo, porque tem demônio travando a língua dele. Tem demônio travando o corpo e colocando ele nessa deficiência. Existem três tipos de doenças. Doenças naturais, doenças que Deus permite por um propósito e doenças provocadas por demônio. Eu não vou aprofundar nisso porque demora muito. Como eu já quero terminar a live, doenças naturais são doenças que são de acordo com aquilo que nós plantamos na vida. Exemplo, a gente colhe na velhice o que a gente plantou na juventude. Você come muito sal, sal, sal. Quando fica velho, tem problema de pressão. Consome muito açúcar, açúcar, açúcar. Quando fica velho, tem problema de diabetes. Por quê? Porque são doenças naturais. Reflexo do que você plantou na vida. Existe um segundo tipo de doença, que são aquelas que Deus permite para que o seu nome seja glorificado. Tem isso, pastor, na Bíblia? Tem. João capítulo 9, fala sobre o cego de nascença. Alguém perguntou, quem é que pecou para esse jovem nasceu assim? Foi o pai? Foi a mãe? Aí vão dizer, não, ele nasceu assim para que se manifestasse nele a glória de Deus. Então tem doenças que Deus permite para que a glória de Deus seja revelada. E existe um terceiro tipo de doença, que são doenças como essas, provocada por demônios, para diminuir a qualidade de vida, para destruir o homem, para levar o homem à desgraça. Quando Jesus grita Efatá, o grito não é para o surdo ouvir. O grito é para aquilo que está travando a vida dele ouvir. Abre-te. E quem aprisiona vai ter que soltar a língua. Pastor, o que você está querendo dizer que eu não estou entendendo? Eu estou dizendo que por trás da surdez tem demônio. Por trás da língua tem demônio. Por trás dos ouvidos tem demônio. Por trás da deficiência desse homem tem demônio. Quando Jesus grita Efatá, Jesus está vendo que por trás da deficiência daquele homem tem um espírito maligno. Só que o que estava oculto foi revelado. E Jesus dá uma ordem: solta, desata, desfaz. E quem estava prendendo teve que soltar.
demônios não enganam Jesus. Podem enganar os médicos, mas não enganam Jesus. Podem enganar advogados, mas não enganam Jesus. Podem enganar juízes, mas não enganam Jesus. Porque o que estava oculto foi revelado. Por trás dessa situação tem demônio. Por trás dessa situação tem espírito maligno. Por trás dessa situação tem demônio, tem capeta tentando atacar. Tem demônio se escondendo na tua sogra, no teu filho, no teu pai, na tua mãe, no teu parente. Tem demônio escondido nesse trabalho. Tem demônio escondido na tua família. Tem demônio escondido no meio dos seus pais. Tem demônio que está oculto, atacando. Só que a capa dele vai cair por terra. A capa desse espírito maligno vai cair por terra. Deus vai tirar a capa desse demônio. E vai mostrar quem está por trás. Vai mostrar quem está agindo. Vai mostrar a maldade. Eles não vão prevalecer. Deus vai tirar a capa e vai mostrar o poder dele sobre a sua vida. Entende isso ou não? Esses demônios não vão ficar ocultos, agindo sobre a tua casa, agindo sobre a sua vida, agindo sobre a sua família. Deus vai revelar o que está oculto, vai mostrar o poder dele e vai desfazer as obras do diabo. Quem recebe diz glória a Deus. Porque para isso se manifestou o Filho de Deus, para desfazer as obras do diabo. Efatá significa abre-te. Então eu termino profetizando que tudo que estava fechado na sua vida vai abrir. Tudo que estava trancado, Deus destranca. Toda a porta que foi o diabo tentando fechar sobre você vai ser aberta. E Deus vai mostrar o poder dele. Deus vai mostrar a glória dele e você não ficará desamparado. Esse é mais um Bíblia, papel e caneta. Deus abençoe sua vida. Fica com essa palavra na tua alma. Não deixa isso sair do teu coração. E muito em breve a gente vai estar voltando aí com a nossa temporada de mais um Bíblia, Papel e Caneta. Não voltamos ainda, hein? Mas, vez ou outra, vou estar gravando para alimentar o coração de vocês com essa palavra. Mas em breve, muito em breve, nós vamos voltar todos os domingos novamente, ministrando sobre a vida de vocês o Bíblia, Papel e Caneta. Quem está vendo agora no YouTube, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder as notificações. E você que ficou até agora aqui no Instagram comigo, compartilha esse vídeo aí, cara. Muita gente tem que ouvir essa palavra. Tenho certeza que você foi tremendamente edificado. E você que apareceu na live e ainda não me segue, me segue aí no Instagram, nas redes sociais. Porque quem me acompanha sabe que o nosso conteúdo é só para edificação da sua fé e da sua vida espiritual. Tá bom? Deus abençoe, boa semana para todos. Ficam na paz.